Gomes, ela que é secretária de Esporte e Lazer, que vai falar para nós um pouquinho sobre esse encontro Brasil e Bolívia que está acontecendo aqui na Piscina Olímpica, como é que é? Na Vila Olímpica Chiquilito Erce. Pronto. Que vai ser inaugurada oficialmente só mês que vem, com o prefeito Hildon Chaves. Ela falou que não ia falar isso agora, já está falando, mas beleza. Conta para nós aí sobre esse evento que está acontecendo aqui, que tá show. Não é? Você vê? Olha, a Vila Olímpica não foi nem inaugurada, já está recebendo um amistoso internacional Brasil-Bolívia. Nós estamos trazendo aqui os alunos do professor Marcelo, crianças da Bolívia, que são da iniciação esportiva, que estão vindo fazer uma interação com as nossas crianças e jovens do programa de iniciação esportiva Talentos do Futuro, na modalidade futebol. E, gente, muito lindo. Você vê as famílias todas, olha, vem, trazem as crianças, as mães, os pais, vem torcer pelos filhos, uma coisa maravilhosa acontecendo esse fim de semana aqui na nossa Vila Olímpica. É a primeira vez que acontece uma situação dessa de um campeonato internacional. Isso é internacional. É internacional, né? Tá vendo? Né? Vou até trazer aqui, olha, um atleta internacional. Aqui, ó. Pronto, tá aí. Esse é o... O teu nome é esse? Andrés? Andrés. Peraí, deixa eu escutar. Vou ter aqui, vou botar aqui. Ah, é? Andrés, diga para nós a importância desse evento desportivo. Este evento deportivo, gracias a usted primero por esta invitación que nos ha dado, gracias de verdad, porque es primera vez, como usted dice, que nos ha invitado a este encuentro deportivo, no lo hace cualquiera, gracias a usted, estamos aquí. Gracias a profesor Marcelo también. Y usted, la invitación de usted y el profe Marcelo, y también el esfuerzo del profe Dilo que hizo para traernos acá, y el profe Marcelo, y gracias por la invitación. ¿Están felices? Estamos felices de haber venido todos bonitos los chicos aquí, muy bonito compartir con los hermanos brasileños. Sub 15. Sub 15. ¿Van a ganar Brasil o Bolivia? Bolivia. Obrigado, gracias. Entendeu tudo, né? Quase, você entendeu? Quase. Ah, você entendeu? Eu não entendi que o Brasil vai ganhar. Olha, aqui a linguagem universal hoje, gente, é esporte. Todo mundo se entende aqui, tá tudo de boa. Haverá outros como esse? Com fé em Deus, as nossas crianças, elas treinam o ano inteiro. A gente precisa incentivar a permanência das crianças nas escolas de iniciação esportiva por meio de competições. Já avisar aqui para a galera do Sub-17 que está aqui atrás, dá uma filmada aqui para a galera do Sub-17, se preparar para a Copa Zico, começo do ano que vem. Hã? É? Pois é. E nós temos alunos do Talentos do Futuro que estão em observação em times grandes como o Flamengo, né? Graças à Copa Zico. Então, quem sabe, ano que vem, já um desses meninos já não se enxerga aí. Nós vamos trazer também olheiros do Corinthians. A partir do ano que vem, o Talentos do Futuro ele vai ter a mesma metodologia de ensino que o Corinthians Esporte Clube de São Paulo. Porque nós estamos trazendo, no começo do ano que vem, o doutor Próspero Paoli, que ele é o coordenador metodológico de base do Corinthians Esporte Clube. Então, o mesmo ensinamento que os meninos têm lá em São Paulo, nós vamos ter aqui em Porto Velho. Então, vai ser um salto de qualidade muito grande na iniciação esportiva do nosso município, graças a Deus. E graças ao nosso prefeito Hildon Chaves. Falando em esporte, a gente sabe que o esporte não é só futebol. Estou vendo que aqui atrás tem uma piscina olímpica, coisa mais linda. Está funcionando? Já está tendo algum tipo de evento? Perfeitamente funcionando a nossa piscina olímpica desde fevereiro de 2018. Essa foi uma determinação do nosso prefeito Hildon. 2017, quando a gente assumiu, existiam só 176 crianças na iniciação esportiva no município de Porto Velho. Hoje nós estamos com 2.054 crianças, inclusive em vários distritos do nosso município. E muito orgulho de dizer para vocês, a capital de Rondônia é a única no Brasil com esse modelo de iniciação esportiva. As crianças recebem uniforme, da cabeça aos pés, são 12 modalidades esportivas, incluindo a natação, onde as crianças recebem sunga, maiô, a touca, o óculos, tudo. E também o lanche todos os dias de treino. A única capital no Brasil que tem esse avanço na iniciação esportiva, graças ao nosso prefeito Hildon Chaves. Bom, Ivanete,
Vamos ficando por aqui. Se você quiser deixar aí um abraço a alguém, faça suas considerações. Gente, eu queria que os pais ficassem atentos, aproveitar aqui a nossa audiência no programa. Fiquem atentos à rematrícula das crianças em dezembro. E para os pais que não conseguiram vaga esse ano, fiquem atentos nas nossas redes sociais da SEMES para o período de matrícula, porque nós vamos abrir novas vagas. Então venham fazer parte desse programa que é o maior programa de transformação social existente hoje no estado de Rondônia. Talentos do Futuro. Grande abraço. Ele que é técnico do time de futebol aqui do Bairro Apunhão. Bairro Apunhão. E vai competir com quem hoje? Candeias do Jamari. Candeias do Jamari. Isso. Como é que é formar essa meninada aí para poder estar aqui participando desse campeonato, aqui desse evento? Cara, é muito gratificante. Com certeza estar aqui com eles, participando desse torneio internacional, né? Contra a Bolívia, vem aí também nos prestigiar com esse futebol deles. E às 10h55 é o nosso desafio, que é enfrentar o Candeias do Jamari. Então, o meu coração aqui é de gratidão. Gratidão por estar participando desse torneio com eles. É isso, sucesso para vocês. Sucesso para nós.